Beleza, galera? Vamos para mais um vídeo aí, né? Nesta manhã de domingo. Forte abraço para todos vocês aí que nos assistem. E vamos para reta final, né? Fazer aquela malhação.
Descansa, galera. Thank you.
Beleza, galera. Valeu, galera. Forte abraço. Deus abençoe a todos aí. Estamos juntos aí. Mais tarde vamos fazer os vídeos aí nessa estrada, né? Estrada Sergipana, Baiana. Deus abençoe a todos vocês. Mandei aí no estado de Pernambuco. Everton. É, meu amigo Manuel, da loja 34, Prevenção. Forte abraço aí, Manuel. Toda a galera do Pernambuco, Bahia, Sergipe, Alagoas, um forte abraço, São Paulo, Rio Grande do Sul, Porto Alegre, Minas Gerais, São Paulo, já falei, né? Tocantins, Porto Velho, Florianópolis, Fortaleza, Paraíba, no Ceará, na Paraíba, João Pessoa, né? Fortaleza, no Ceará, Tocantins, Curitiba, no Paraná, Belo Horizonte, em Minas Gerais, essas grandes capitais, grandes metrópoles, forte abraço aí. Recife, no Pernambuco, Aracaju, em Sergipe, Salvador, na Bahia, Vitória, no Espírito Santo, forte abraço aí. Amazonas, forte abraço aí. Deus abençoe a todos. E vamos que vamos. Firme e forte na presença do Senhor Jesus. Amém?